minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou dar umas dicas aí para você que quer engravidar. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. E hoje eu vou deixar aqui embaixo um link para o kit para engravidar. É a maca peruana, que é um método super natural e vai te ajudar aí nesse processo. A primeira dica quando a gente fala em engravidar é você ficar tranquila, você ficar calma, né? Tem gente que passa uma vida inteira aí se precavendo, tomando pílulas anticoncepcionais, aí a pessoa para e já quer engravidar no mês seguinte. Calma, né? Respira, na hora certa as coisas vão acontecer. E quando a gente tá estressada, a gente tá agitada, a gente não tá calma, é pior, porque você dificulta o processo. A próxima dica é você conhecer bem o teu corpo e conhecer o teu período fértil. Tem mulheres que não conhecem o seu próprio período fértil e acabam perdendo a oportunidade de transar mais nesse período. Né? Porque você... Gente, período fértil, hello, eu quero engravidar, é agora, é o momento. Entrou no período fértil, já pega o boy, vamos que vamos. A próxima dica é para você fazer exercícios físicos regularmente, né? Exercícios físicos eu nem preciso explicar que é uma coisa boa, porque de fato é. Você vai se sentir mais exposta até mesmo aí pro rally rola, né? Vai se sentir bem com você mesma, porque o exercício físico libera endorfina, que é o hormônio do prazer, do bem-estar. Então faça exercícios físicos, que é até uma forma de você se preparar também quando tiver o bebê. Ter uma alimentação mais balanceada, comer menos carboidratos, né? Comer mais verduras, legumes, isso também é bacana, é uma coisa que vai te ajudar, né? Porque nós somos o que comemos, né? Se a gente come bem, se alimenta bem, a gente também é uma forma de preparar o nosso corpo aí para ser o habitat de um ser, né? Então, se alimentar bem vai te dar mais disposição, você vai se sentir muito melhor, enfim, só tem coisas boas aí a acrescentar. A próxima dica é você consultar um médico aí, porque muitas vezes você não engravida porque, por exemplo, seu esposo pode ser infértil, enfim, gente. É sempre bom consultar um profissional, fazer os exames adequados para ter certeza de que os dois estão ok. A próxima dica é diminuir aí o consumo de bebida alcoólica, né? A gente sabe que o álcool não favorece muito o processo. E fumar, gente, se tiver fumando, pare, né? Por motivos inúmeros aí, não faz bem também à saúde, nem a sua, nem a do futuro bebê, enfim. É uma coisa que se você tá pensando em engravidar, tem que parar mesmo. Acho que de todas as dicas que eu dei, a dica para você se tranquilizar e ficar calmo é uma das mais importantes, porque de fato, no desespero a gente não consegue nada. E eu acredito muito que para tudo na nossa vida tem a hora certa, sabe? E se não aconteceu, é porque não tinha que acontecer. Mas siga essas dicas, procure um médico de sua confiança, eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Tem uma dica que aí não tem nenhuma comprovação científica, mas também é tão fácil de fazer que não custa tentar. Depois do sexo você ficar de perna pra cima aí pra facilitar o movimento dos espermatozoides. Mas como eu falei, não tem comprovação científica disso, mas que mal tem, né? Você ficar de perna pra cima ali uns minutinhos não vai fazer mal nenhum. E você aí de casa, o que você achou disso tudo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique e você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.